Vamos pegar essa parte aqui. Olha só. Será que tá boa? No capricho, meu. Veja aqui. Olha a peça de carne. De vazio. 2,5 kg aí. Essa camadinha de gordura agora aqui, ela derrete. Deixa a carne bem suculenta. Imagina ela assadinha. É isso que eu vou fazer agora. Vou tocar agora aqui fogo no carvão e vou amassar ela. Tá ficando bom esse vazio, cara. Olha só como é que ele tá. Tá até na hora de virar. Vou virar aí o salsichãozinho. Olha só. Eu tive que cortar ele em tiras assim, ó. Eu não tenho grelha, então no espeto, pra ficar fácil, eu cortei ele, ó. Tudo em tiras. Olha só como é que tá ficando. Bem suculento, cara. Aí. Essa parte aqui. Que delícia que tá esse vazio. Veja. Olha só como é que tá ficando. Daqui a pouco ele tá bem assadinho. Agora chegou aquela hora boa, né? Carnezinha tá no ponto. Vamos saborear esse vazio. Veja só como é que tá. Vamos tirar aí a peça inteira. Olha só como é que ficou suculenta. Veja só. Essa hora é boa, hein? Essa hora que dá água na boca. Veja só, pessoal. Olha só. Uma leve camada aí de gordura. Olha só. Cara, deve estar uma delícia esse vazio. Vamos pegar essa parte aqui. Olha só. Será que tá boa? No capricho, meu. Veja aqui. Vamos com mais uma camadinha aqui, ó. Carnezinha macia. E aquela camadinha de gordura. Cara, tá muito bom. Pra completar mesmo, só uma cervejinha geladinha. Olha só. Que delícia esse vazio, cara. É uma carne muito boa, bem macia, suculenta. Veja só. Veja aqui, ó. Essa parte aqui que dá água na boca. Cara, é muito bom fazer um churrasco. Tem coisa melhor? Me explica aí. Olha aí. Veja aqui. Tá uma delícia esse churrasco.
É isso aí, pessoal. Se gostou aí, se inscreva aí no canal aí, curte a página, segue a página aí e vamos em frente.